Isso aqui é só para simbolizar, isso aqui é a ciência que produziu, tá? O espectro eletromagnético. Então a gente está aqui rodeado por frequências, por ondas, e a nossa realidade é essa aqui, ó. É o que a gente consegue perceber. É a realidade visível. Essa daqui para cá a gente não percebe, e daqui para cá a gente não percebe. Isso aqui existe? Isso aqui existe? É, vocês conseguem perceber a profundidade disso que está diante de vocês? Com os olhos materiais, talvez, não, né? Mas a ideia é justamente essa. Despertar, né, esse olhar espiritual para vocês adentrarem a esses reinos, né? E aí é uma concepção totalmente diferente. Porque quando nós detemos só no nosso olhar material, não conseguimos ver nada além do que os nossos olhos podem ver. Mas, na medida em que você desenvolve, né, essa capacidade espiritual, você consegue ver, criar, realizar, se relacionar com outras realidades. Que, aparentemente, as pessoas às vezes têm até medo de falar, né? Que isso não existe, que é coisa da cabeça dos outros, mas dentro de uma realidade ou outra em que vivemos, isso tudo é possível. Mas basta as pessoas começarem a acreditar. Foi assim que, de uma certa forma, foi possível fazer o celular. O irmão, né, que criou o celular, ele se recusou em um tempo. Estudou, né, sobre um irmão espiritual muito assim elevado espiritualmente, né? E a partir dessa leitura e dessa reflexão, ele teve acesso a mundo ao qual a tecnologia lá é coisa pequena. Mas o que ele trouxe como algo real fez com que o mundo mudasse. Então a ideia é que todos vocês mudem, não só a partir de um item, mas sim a partir de uma ideia, certo? Então, isso tudo aqui, gente, não se assuste. Talvez no primeiro momento gere assim uma situação meio incomum, mas é porque vocês não têm assim um contato. Mas por vocês não estarem ainda adeptos, né, a enxergar isso.